Olá, pessoal. Estamos aí no terceiro módulo do curso de Administração Financeira e Orçamentária, né? Falaremos hoje sobre créditos orçamentários. Hoje a gente fará uma breve teoria, né, sobre os créditos orçamentários e após o término dessa teoria a gente fará uma pausa de 5 minutos, onde vocês vão poder, durante essa teoria e na pausa de 5 minutos, mandar algumas perguntas para o e-mail, né, fundap.vc@fundap.sp.gov.br. No tema de hoje, né, que é créditos orçamentários, temos aí como objetivo, né, expor as formas de fixação das despesas públicas, né, demonstrando características da fixação de despesa inicial e suas posteriores atualizações por meio de créditos adicionais. O que seria isso, né? Temos aí as fixações das despesas, né, que é formado pelos seus créditos iniciais, né, a dotação inicial, que é a LOA, né, a Lei Orçamentária Anual, e sendo posterior aí havendo necessidade de alteração disso, né, por estar insuficiente aí ou não constar na lei anterior, né, na LOA, né, a gente tem a necessidade de instituir alguns créditos adicionais aí durante o exercício, durante o ano, para que se possa, né, concluir as atividades do Estado em si. E o que são esses créditos, né, orçamentários, né, princípios, né? A gente tem aí como conceito de crédito orçamentário, que é a atualização dada pela Lei Orçamentária Anual para aplicação de determinada soma de recursos discriminada conforme as classificações, né? Temos aí as autorizações dadas pela Lei Orçamentária, né, como foi dito, né, e também para aplicação em determinada soma de recursos, né, e essas leis vão estar discriminadas conforme as classificações. A gente tem as classificações institucionais, classificações de natureza, foi dito em instrução anterior, né, sobre como era feito o processo de instrução, né, tem lá os programas, projeto, atividade. Assim vai ser classificado as despesas, né, os créditos orçamentários do exercício, do período. Também a gente tem aí no caso de, se houver esses créditos iniciais havendo algum tipo de insuficiência, temos que, se havendo a insuficiência da previsão orçamentária, ou simplesmente não havendo a previsão, né, no caso de não ter planejado, não ter, por falta de planejamento, não ter encontrado, não visto esse tipo de despesa, nasce a necessidade de obter os créditos adicionais, né? A gente tem como créditos adicionais, já tem uma característica específica, eu posso falar para vocês que seriam isso, né, os créditos para complementar o orçamento anterior, só porque aí eu preciso orientar melhor sobre o que é um crédito adicional, né? Que aí vem lá na lei, né, 4.320, né, a lei instituída em 64, que fala sobre a administração financeira, fala que são créditos adicionais as autorizações de despesas não computadas ou insuficientemente, né, dotadas na lei de orçamento, né? A gente está aí na lei de orçamento, ela prevê todas as despesas do período, né? Porém, nem sempre essas despesas vai estar ali, vamos dizer assim, constando, né, na lei originária, né, a lei orçamentária anual, e aí é necessário que se faça algumas alterações, inclusão de alguns instrumentos aí durante o período do ano, como foi dito. E aí a gente tem que esses créditos adicionais ele pode ser dividido em três tipos, né? A gente tem os créditos suplementares. Crédito suplementar, ele faz um complemento ali, né, do crédito inicial, ou seja, estava insuficiente ali aquele crédito inicial, então a gente tem um complemento inicial, né, a isso. Esse complemento pode já estar previsto ali na LDO, na Lei de Diretrizes Orçamentárias, né, que foi já mostrado para vocês o que seria a LDO. E aí primeiramente, ela já autoriza alguma parcela já prévia ali para o Poder Executivo já efetuar essas alterações. E também na LOA também já tem algumas determinações referente a isso, que é a Lei Orçamentária Anual.
Também temos os créditos especiais, né? Os créditos especiais é o caso, havendo falta, né, na dotação orçamentária, essa falta deve ser cumprida aí com uns créditos novos, né? Ou seja, inclusão de novos programas, inclusão de novas dotações, vamos dizer, projetos, atividades do Estado, fará a inclusão disto. E aí, com isso, tem a inclusão de créditos especiais na dotação do exercício. E, por fim, em caso de calamidades, guerras, comoção interna, a gente tem também os créditos extraordinários, né? Os créditos extraordinários fará isso, né? Temos aí uma breve orientação referente ao que eu falei, né? Que no caso de comoção de guerra, comoção interna e calamidade pública, tem os créditos extraordinários. E por fim, a gente tem aqui algumas características de cada um desses créditos, né? Que no caso do crédito, vamos aqui, na lei, né, fala que esses créditos têm umas características específicas, né, que são questões de autorização deles, né? Os créditos suplementares especiais serão autorizados por lei e abertos por decreto executivo, né? Ou seja, para haver a liberação de crédito suplementar, temos aí a necessidade de ter abertura, né, autorização, né, essa abertura pelo ser decreto executivo, né, do Poder Executivo. Seria também, no caso dos créditos especiais, também tem essa mesma necessidade, né, ter autorização por lei e ser aberto pelo Poder Executivo. E no caso dos extraordinários, não, ele não há essa autorização por lei. Ele simplesmente vai ser aberto pelo Poder Executivo, porém é necessário que haja um imediato conhecimento ao Poder Legislativo, né? Você tem aí o Poder Legislativo, ele tem que verificar por quê, né, se existe realmente essa necessidade de abrir esses créditos extraordinários. E futuramente dá um aval referente ao que foi gasto, né, pelo Estado. Na lei, né, 420, fala também sobre a abertura dos créditos, né, suplementares e especiais. Fala que depende de existência de recursos disponível para correr a despesa, né, disponível para ocorrer a despesa, e será precedida de exposição e justificativa. Ou seja, você tem que comprovar que há, né, que há recursos disponíveis para que você possa fazer a inclusão desses novos créditos, né, que são os suplementares especiais. Diferente do extraordinário, que não há essas necessidades, né? Não vai haver necessidade de comprovar, mas com certeza você vai ter que cortar alguns gastos, né? Porque devido ao equilíbrio orçamentário, é necessário que você faça tal equilíbrio. Com certeza, se você tiver crédito extraordinário, acaba consumindo os seus créditos disponíveis, né? E não podendo consumir eles com outros tipos de créditos adicionais, que são os suplementares e especiais. E quais são as formas de comprovar isso, né? Então, a gente tem alguns créditos que possam ser utilizados com isso, né? A gente tem aí, considera-se recursos para tais créditos, desde que não sejam comprometidos, né, os créditos pelo superávit financeiro. Esse superávit financeiro refere-se ao cálculo efetuado pelo balanço patrimonial do exercício imediatamente anterior. E aí a gente tem, quando é feito esse cálculo do superávit financeiro, você pode usar isso como crédito, recursos, né, para créditos adicionais do período atual. Também temos o excesso de arrecadação. O excesso de arrecadação, ele é comprovado mês a mês, né, quando for verificado que a previsão inicial da receita está sendo superada, e aí com gráficos referente à projeção durante o ano que prosseguirá nesse superávit, você pode usar esses créditos aí durante o exercício pelo excesso de arrecadação. Também temos as anulações de dotação do período, né? A gente tem alguns créditos do período, pode ser de LOA, né, previsto inicialmente pela LOA, ou de outros créditos adicionais, suplementares ou especiais. Você pode anular esses créditos para que possa criar um novo crédito adicional. E também temos casos de operações de crédito que, devidamente autorizada pelo Poder Legislativo, estando todo em conformidade com a lei, você pode ali efetuar alguns créditos, umas operações de crédito para poder financiar aí os seus créditos adicionais, que são os especiais ou os suplementares.
E como funciona a atualização dos créditos orçamentários no estado de São Paulo, né? A gente sabe que aqui no estado de São Paulo a gente tem informações referentes à criação, à dotação inicial, crédito adicional, e aí a gente precisa saber como funciona isso. Primeiro, vou dizer assim que no estado, né, a gente tem algum, no caso, um órgão central de planejamento, a SPDR, que é a Secretaria de Planejamento e Desenvolvimento Regional, ela é o órgão central. Ela que realiza todo o procedimento de alteração da LOA, né, da Lei Orçamentária Anual. Ela que faz a verificação da necessidade de créditos adicionais e faz a envio aí para o poder, o chefe do Poder Executivo todas essas necessidades, a qual vai promover aí a alteração da lei, inclusão de novos créditos durante o exercício. Temos as secretarias, junto às secretarias a PGE. Qual, no caso das secretarias, a gente dá isso como órgãos setoriais, né, que são suas unidades orçamentárias. Entendeu? Elas demandam, né, essas alterações, faz a demanda de alterações, onde em cada secretaria há um grupo setorial de planejamento, orçamento e finanças públicas, né, que é esse GSPOFP, que ele consolida e verifica a possibilidade junto àquela secretaria e demanda essa solicitação para SPDR, Secretaria de Planejamento e Desenvolvimento Regional. E no estado de São Paulo a gente tem um probleminha, né, referente à utilização desses créditos adicionais, que na hora que você verifica lá na contabilidade pública, a gente tem a questão deles ser feitos somente em créditos especiais, né, suplementares especiais. Tem poucas indicações de extraordinário. É um bom caso, né, que a gente não tem muita créditos extraordinários criados aqui pelo Estado, sempre tendo o aval ali do Poder Legislativo. Em seguida tem um organograma, né, que fala sobre o Estado de São Paulo. Esse organograma é estruturado aí como o Estado, né, sendo o órgão superior. E aí temos aí esse caso de transferência que ele faz que é previsto na Lei Orçamentária Anual, né? As transferências para outros entes. Temos aí algumas indicações de recursos que vai para a administração indireta. E o que interessa para a gente aqui agora é a administração direta. Dentro da administração direta, a gente tem aí, como eu falei para vocês, né, os poderes, né, tem a indicação de poderes, poder executivo, poder legislativo. E dentro do poder executivo, a gente tem aí as secretarias e PGE, como eu indiquei lá, que seriam seus órgãos setoriais. Dentro do poder executivo, quem é o órgão central e quem é normatizador e orientador referente a esse processo é a SPDR. No caso de outros poderes, a SPDR só exerceria a função de normatizadora, né? Quer dizer, ela orienta, mas ela não tem aquela subordinação referente aos órgãos. Os órgãos lá não é subordinado à SPDR. Porém, eles precisam do trabalho do serviço deles para que possam fazer as alterações orçamentárias necessárias. E aí eles utilizam desse sistema de planejamento para fazer essas alterações. E tem aí no Poder Executivo, né, as secretarias de PGE e as suas unidades orçamentárias indicadas. E aí essas unidades orçamentárias que demandam os seus recursos, né, que a gente chama aí de unidade gestora executora, que é a UGE, demanda esses recursos para a UGE executar essa dotação. Só porque verificado na UGE que houve insuficiência, falta de algum recurso, é necessário solicitar essas alterações. Então, as UGEs envia esses pedidos para suas unidades orçamentárias, ela consolida entre todas as UGEs que está subordinada a ela, e depois demanda esse recurso para a SPDR, que é um quadrinho logo abaixo, vocês podem ver aí que segue essa função. E aí você pode ver uma indicação que a SPDR trabalha junto com as unidades orçamentárias, né? Ela envolve ali alguns recursos com a unidade orçamentária, então ela trabalha dentro dessas unidades 1O1, 1O2, faz essas transações junto com tanto com a direta, tanto com a indireta, fazendo a alteração dos recursos orçamentários do exercício. E também temos o caso da Cefaz, né, que também está atua no quadro. Repara aí que ela também ela faz essa atuação, porque lembra que eu falei que é feita a autorização orçamentária, você tem a lei orçamentária anual, onde a gente manda os recursos para as unidades, mas a Fazenda também, a Secretaria da Fazenda, tem que liberar
cotas, né, liberar cota financeira para essas unidades orçamentárias para que elas possam promover a execução. E aí, por fim, é o OR, realmente, ela tendo a previsão inicial da despesa junto, a fixação da despesa junto com a liberação de cota da fazenda, ela pode demandar seus recursos ali para as UGS, como indica no quadro. Interessante também é saber a diferença que a gente tem, né, que fala de dotação, a gente tem aí também, no caso de... que é, a gente tem distribuição de cotas, né, que a gente tem a questão das distribuições de cotas, cota financeira. Então, lá na dotação inicial, ou quando a gente tem um crédito inicial, que é promovido pela SPDR, que lança nas suas unidades orçamentárias, é incluído o chamado dotação orçamentária inicial. Né? E junto com essa dotação, é feito o tal da cota, né? Incluindo a cota financeira. No estado de São Paulo é conhecido como liberação de cota, né? A gente fala de liberação de cota. E aí, no caso da unidade orçamentária, quando ela transfere essas cotas, essas dotações para as suas UGS, é chamado de repasse, né? Aqui também a gente fala de descota, né? Conhecido como descota, mas na federação é conhecido como repasse, né? Subrepasses de dotações, de cotas, né? Que a gente tem. E é isso, né? Referente aos créditos adicionais, créditos especiais, segue a mesma característica quanto à distribuição dentro do estado de São Paulo, sendo que quem demanda essas necessidades são as suas unidades, né, conforme houver a execução. E a gente tem aí, no caso da SPDR, que é o órgão central do Estado de Planejamento, que vai fazer essa nossa verificação. O crédito orçamentário é um pouco mais resumido, né, o conteúdo, porque só fala referente à lei orçamentária anual, a qual a gente já tratou em aula anterior, né, fazendo referência ao processo de verificação, autorização da lei orçamentária. E também temos aí, no caso da dotação inicial, das alterações de crédito também, que é promovido posteriormente e demandado também pelo Estado, mas, conforme vocês podem ver no quadro aí, a SPDR faz esse controle junto com as suas UOS. É isso, pessoal. Faremos uma pausa de 5 minutinhos. Vamos para um breve intervalo, no caso. Vocês podem mandar algumas perguntas, vou estar respondendo. E em seguida também, após responder as suas perguntas, faremos resoluções de algumas questões nos exercícios referentes aos créditos orçamentários aplicados pela VUNESP. Até mais. Olá, pessoal. Estamos de volta, no caso, para referente ao curso, né, para responder algumas questões e falar sobre algumas dúvidas que podem ser geradas entre vocês, né? Temos um caso aí de como consultar, né, na sua unidade, né, os créditos orçamentários, né? E aí eu digo para vocês que vocês tenham sistemas da Secretaria de Planejamento e Desenvolvimento Regional, né, que possibilita essas consultas, mas temos aí o sistema também já direto, já aplicado aí, que vocês podem consultar diariamente, que é o sistema CIAFEI, né, que é o Sistema Integrado de Administração Financeira de Estados e Municípios, que é aplicado aqui no estado de São Paulo, onde lá nas contas de balancete, né, efetuar balancete, né, da unidade orçamentária, né, que você pode pegar referente onde você trabalha, temos aí, a partir das classes do subgrupo, né, que a gente tem 522, que é o controle do planejamento, 522 é planejamento e planejamento das despesas orçamentárias, na 522.11, né, que é o subelemento de conta, do plano de contas, fará essa consulta referente dos créditos disponíveis, né, os créditos iniciais, na verdade, são os créditos orçamentários que foram liberados no período, dotação inicial, a atualização da dotação nesse grupo. E você pode ir direto na consulta que é balancete, né, como eu falei. E também você tem do lado da execução, né, se você quiser consultar seus créditos disponíveis, temos aí o 622, né, que é a execução das despesas. Você tem lá 622.11, né, que são os créditos disponíveis. E, no caso, 622.13 seria seus créditos utilizados, né, no exercício, né, que foi utilizado. De um lado vai falar o que foi autorizado, né, no orçamento, que é a 522.11, que é o que foi autorizado no orçamento,
E a 622.11 mais a 13 vai informar para vocês o que foi, que está disponível e o que foi autorizado, né, que já foi utilizado no caso. E aí eu posso também informar que para quem não tem acesso aí fácil aí ao sistema, a esses sistemas integrados, né, no caso se a FEM, como eu falei, tem os programas da SPDR e também temos aí o sistema de informação gerencial, né, que é o SIGEL. Esse sistema de informação gerencial, ele promove algumas, a consulta já previamente formulada. E essas consultas você pode ver já nos seus módulos, já previstos pela internet, em qualquer, pedindo autorização para entrar nesse sistema, né, que é pela Prodesp. Você pode entrar em qualquer lugar, né, nos sites da Fazenda, né, onde você vai acessar o sistema SIGEL e consultar o que tem de disponível, o que foi autorizado, o que foi utilizado na sua unidade. São as formas de consultas de créditos. Também, a forma também no site de transparência do Estado também, há essa divulgação, né, no site de transparência do Estado de São Paulo, que no próprio site do governo do Estado, há lá a disponibilidade desse site de transparência, há indicação também da disponibilidade dos créditos nas suas unidades. É isso, né? Referente a como verificar isso na sua unidade. Se você consegue consultar, tem disponível tanto no site de transparência, que é o que está aberto a toda a sociedade, né? Temos os sistemas integrados do Estado, né, que seria o de sistema financeiro, que é o CIAFEM, de administração financeira, que é o CIAFEM, e de consultas gerenciais, que é o SIGEL, que promoverá isso. E também temos o sistema de alteração também, que é da SPDR, que faz as alterações, promove as alterações necessárias na lei orçamentária anual. É isso, né? Vamos aí para algumas questões referente a esse tema, né, que é crédito orçamentários. E aí eu tenho a primeira questão, que fala que a Vunesp, né, que foi da AGM, a gente tem aí que, segundo a legislação vigente, né, entre os créditos adicionais, aqueles que não computados ou insuficientemente dotados na lei orçamentária, né, na lei do orçamento, em que os destinados às despesas para as quais, né, não haja dotação orçamentária específica, geralmente por erro de planejamento, são créditos. E aí eu falo para vocês, né, que no caso desse texto, ele indicou dois pontos importantes, né? São créditos que não havia no planejamento, não havia planejado, não estava no orçamento, não tem essa previsão no orçamento. E aí eu indico para vocês também que você tem que obter autorização, né, de lei orçamentária, e aí a gente tem como resposta aí, são os créditos especiais, que é item B, né? Aí fala em complementares, né? Créditos complementares, não há essa indicação, né, de distribuição. Lembra que eu falei para vocês que só são especiais, extraordinários e suplementares, não complementares, não há essa indicação. Reforços de dotação, a gente conhece como suplementos, né, e não reforço de dotação, então não há essa especificação de complementares e reforço de dotação. Então a gente tem aí como indicação especiais, extraordinários e suplementares. Os especiais, que é a resposta correta, né, porque não estava previsto, né, por erro de planejamento ou porque surgiu uma necessidade naquele momento, né, atual, nem sempre é erro, né, porque a vida continua, né, sempre há novidades, né, durante o ano, pode haver novidades, e essas novidades vão ser sanadas aí com créditos especiais também. E a gente tem o tal dos suplementares, que são aquilo que já existia, só porque foi insuficiente, e o extraordinário são aqueles créditos causados por calamidade pública. Então, resposta correta, como já diz, B. Temos uma outra questão também, na questão 2, né, fala que foi da Crefito, né, a transferência ou a primeira etapa de descentralização de créditos orçamentários e adicionais, né, previstos na lei orçamentária anual, realizada por órgão central do sistema de orçamento, visando a entrega dos recursos fixados às unidades nominalmente contempladas, né, no orçamento, é denominada de. Primeiro que eu preciso indicar para vocês é a questão do que tipo de transferência está havendo, né? Primeiro, da descentralização de créditos orçamentários e adicionais
previsto na lei orçamentária, realizada pelo órgão central de sistema de orçamento, visando a entrega de recursos fixados às unidades nominalmente contempladas. Aí podemos responder à questão, que essa descentralização, ela fala em distinção entre crédito e recurso financeiro. Isso aí não é uma nomenclatura adaptada, né, para esse tipo de informação. Também quadros de detalhamento de despesa também não, né? Isso aí pode ser referente a detalhamento de programa, de natureza, mas não é. Isso aí provavelmente vai na LOA, né, esse quadro de detalhamento. Quadro de reinvestimentos, e temos a dotação e a provisão. Qual a diferença de dotação e provisão, né? A dotação é aquela liberação referente à inicial, né, que o órgão central vai dispor aos órgãos setoriais, e aí ele faz a tal da dotação inicial, que aí é a nossa resposta correta. Já a provisão é quando esse órgão, essa UO, quando recebeu a dotação inicial, vai demandar esses recursos para suas unidades subordinadas, que são as unidades que vão executar, unidade gestora, executora. E aí a gente tem esse nome, né, dotação e provisão. Junto a esse termo também, a gente tem um termo chamado destaque, né? Que destaque é quando há uma alteração de quem, institucionalmente, quem vai fazer, né, esse recurso. Por exemplo, lá na dotação inicial foi citado a unidade orçamentária da educação promover ensino, né? Foi dado a ele. Só porque parcela desse ensino foi alterado, foi referente a presidiários, então esses presidiários é controlado pela Secretaria de Planejamento de Administração Penitenciária, né? E aí tem que mandar parcela desse recurso para essa Secretaria de Administração Penitenciária para executar lá referente à educação. É uma alteração necessária, simplesmente é uma alteração institucional, não é crédito especial, não é crédito adicional, né, nesse caso, né? Seria crédito especial ou suplementar. E aí eu tenho que demandar esse recurso. A gente chama isso de alteração quanto ao O, de destaque, né? Aí, junto ao destaque, as cotas dele vai como repasse, né? A gente manda destaque, destaca recurso para aquela unidade e manda como repasse também esses recursos. Já quando é para a sua subordinada, a gente chama isso de provisionamento, né? Faz a provisão de recurso para a sua UGE, unidade gestora executora, e ela pode executar. Item E seria uma segunda fase, não primeira. Os outros, né, ABC não é a indicação de distribuição de cota, como posso dizer. Podemos também resolver mais uma outra questão, né, questão 3. Temos aí na questão 3, efetuada pela VUNESP, foi o concurso promovido pela CEFAS, né, que é segundo a lei 4.320, né, de 64, entende-se, né, por superávit financeiro a diferença, né. E a gente tem aí como diferença na letra A, apresentada entre o ativo financeiro e o passivo financeiro, né? Está correto, né, essa, até aí, né, essa indicação, né, que a diferença é calculada lá no balanço patrimonial, né, e ela é referente ao ativo financeiro, passivo financeiro. E aí ela diz também que conjugados ainda com saldos adicionais e as operações devedoras e a eles vinculadas, né? Ou seja, está errado nessa, essa finalização, porque conjugados com, ainda com os saldos dos créditos adicionais que seguirão para o próximo exercício e as operações de crédito que estão a eles vinculadas, né? Então, está errada essa questão. Na EB, fala que a diferença positiva, né? A gente também tem, né? A diferença positiva das receitas, só porque aí fala das receitas correntes previstas, não é isso, não é balanço orçamentário. O cálculo superávit é calculado no balanço patrimonial, então as receitas e correntes previstas vai estar lá no balanço patrimonial, mas referente a isso, né, essa diferença de receita corrente previstas de créditos orçamentários e suplementares apresentados no balanço orçamentário, isso aí seria o superávit de previsão, né? A gente tem lá o superávit orçamentário referente à previsão. Também temos aí no item C, né, que fala que seria a diferença positiva entre o ativo financeiro e o passivo financeiro. Como eu falei para vocês, até aí está correto, né, que é calculado no balanço patrimonial. E conjuga-se ainda com saldos dos créditos adicionais transferidos, né, para o próximo exercício. São aqueles créditos adicionais que não foram executados dentro do exercício. A gente sabe que os créditos especiais extraordinários, ele, se for incluído
nos quatro últimos meses, né, do exercício, ele pode passar para o próximo exercício. Então, havendo essa passagem, ele já vai vincular esse saldo, né, do cálculo superávit. E aí também as operações de crédito que estão vinculadas, né? Ou seja, se tiver alguma operação de crédito que seja vinculada a esse superávit financeiro, você tem que fazer essa vinculação e retirar também do saldo. É a nossa resposta correta, né? EC, na questão 3, está correta. Podemos aí para verificar as outras alternativas, né? Que temos a D, para ver qual motivo elas estejam erradas, né? Na D fala que é diferença positiva, de novo, da receita orçamentária, como eu falei, é calculado no balanço patrimonial e não é receita orçamentária, são os ativos financeiros e passivos financeiros, apresentadas na demonstração das variações patrimoniais, né? E as variações patrimoniais, ela vai apresentar o resultado do período e não o cálculo do superávit, né? Então, não é isso. Existente entre as. Aí tem o item E também, né, que fala sobre os créditos existentes entre as receitas correntes previstas e as despesas de crédito orçamentários, né? Essas receitas correntes previstas, né, e despesas de crédito orçamentário, como eu falei, é aquela superávit de previsão, né? A gente tem, no caso da receita, está prevista maior que seus créditos especiais, que for. Está errado também, não é o item. E, como falei para vocês, a resposta é a alternativa C. É isso, créditos especiais, os créditos adicionais, no caso, como falei, um resumo básico, né, que são suplementares, adicionais, no caso, são suplementares especiais e extraordinários, tem essas características que foi dita hoje para vocês. No caso de aplicação, isso em prova, o que for, é bem básico, né, as questões vão falar sobre o tratamento dado, a liberação de lei. No caso dos extraordinários, não precisa de ser liberado, né? Os outros dois precisam. A abertura, né? No caso dos três, tem que ser aberto pelo Poder Executivo, né? Tem que ser aberto, são decreto, né? A abertura dele é promovida por decreto do Poder Executivo ou qualquer tipo de ato normativo, né? Porque muitas vezes a abertura pode ser diferenciada, né? Medida provisória, no caso da União, e nos estados e municípios pode ser por decreto, né? Aqui no estado de São Paulo é decreto. E também pode indicar também algumas questões referente a o que pode ser usado como liberação de créditos. Como liberação de créditos. E no caso aí, eu já fui dito para vocês que são lá o cálculo, o saldo, né, o superávit financeiro, as dotações que foram anuladas, superávit orçamentário. E aí vai, né? É isso, pessoal. Acaba aqui esse módulo, né, de hoje. Espero vocês aí no próximo módulo. Daqui 15 dias a gente está de volta. Temos aí os dados pessoais meu, né? Telefone, e-mail e o cargo, né? Como todos já sabem, sou analista de planejamento de orçamento e finanças públicas. É isso. Espero ter colaborado aí com o aprendizado de vocês referente aos créditos orçamentários. E na próxima aula a gente falar uma instrução sobre receitas orçamentárias. Até mais.